Esse vídeo é para você analisar de uma forma um pouco mais ampla a energia perversa, o que te adoece. Eu gravei dois vídeos esse mês sobre essa sequência aí de um tema tão importante, a energia que tira você do centro, da saúde, do prazer, da alegria, que é a energia perversa. O primeiro foi sobre as portas, quatro portas do perverso. Na cabeça, seus olhos, ouvido, boca e nariz. O segundo, a porta interna. Como você acessa dentro de você a energia patológica. E hoje é o terceiro. Esse terceiro é fundamental porque na semana passada eu atendi uma paciente que ela falou: Poxa, Raquel, achei super interessante o vídeo que você fez sobre as portas internas do perverso. Mas. Como resolver a frustração? Qual a solução para esse vídeo? Achei super interessante a forma que ela falou, né? Poxa, eu tenho frustrações antigas e como lidar com elas? Por isso me inspirou e eu trouxe para você hoje três formas que o perverso pode te fazer bem. Siga comigo que você vai entender como o perverso é uma oportunidade para sua força interna aumentar. É uma oportunidade para você rever quem você é e ser muito mais forte. Acompanhe comigo. Muita atenção agora, que eu vou te mostrar que algo perverso pode te fazer bem. Exatamente, três formas do perverso te fazer bem. Como eu te disse, essa é uma continuação do vídeo anterior. Então, eu vou mostrar que as três portas do perverso internas, que acessam aí emoções que podem ser muito nocivas, elas podem gerar doenças, elas podem também ser boas. Dependendo como você se posicione, se relacione com elas. Eu vou falar exatamente sobre as três portas do vídeo anterior: frustração, repressão e mágoa. São três sentimentos que, mantidos, levam a doenças crônicas. São muito nocivos, dependendo do tempo que eles mantêm aí no seu interior. Tempo que você sustenta, que você bloqueia toda a sua emoção. A primeira é a frustração, porque ocorre algo. Olha só que raciocínio interessante. Quando você se frustra, eu mostrei que toda a sua circulação ela é internalizada de forma intensa. Isso gera bloqueios e uma série de enfermidades. Manter frustrações. E por que que nós mantemos, né? Por que que você mantém certos sentimentos tão presos? Olha que importante. Você coloca a sua alegria, a sua disposição, a sua coragem na mão do outro. O mundo, o outro país, a sua família, e seja quem for, não correspondem à sua expectativa. Olha que grave isso. Será que o outro tem essa autonomia, esse poder de tirar a sua paz? Poxa, eu não sou feliz porque o outro não me ama, eu não consigo um trabalho melhor porque o país está em crise, a minha família não me entende e isso frustra. Você não consegue suportar, superar sentimentos que geraram aí uma expectativa excessiva. Isso te gera muita frustração porque você não traz a força para sua própria decisão. Na verdade, quem tem que ter autonomia para ser feliz, para mudar o trabalho, o amor, a forma de se relacionar com esse país, é cada um de nós. Então, nós podemos ter essa autonomia se nós colocarmos nossa ação em primeiro lugar. Então, o mundo, o outro, o país, a família, e seja quem for, eles não estão em primeiro lugar. Em primeiro lugar está o que você faz para mudar. O que você faz para amar diferente, para sentir, para agir, para ter mais coragem? Como são suas atitudes diárias? Isso acaba com a frustração. Se você é uma pessoa que está frustrada e percebe que esse sentimento aí reprimido, seja qual for, impede uma vida melhor, mude.
Mude hoje, mude a sua ação, porque ninguém pode fazer isso por você. Aí você vai ver os balãozinhos coloridos, porque a vida ela tem uma série de dificuldades, mas não é só com você. Será que todo mundo não tem dificuldade, cada um na sua medida aí, de acordo com o país que nasceu, de acordo com a família, com o companheiro, com a vida que escolheu? Todos nós temos. Em geral, quem é muito frustrado se sente muito refém. Acha que o mundo todo está contra ele. A frustração faz parte da vida, faz parte de todos nós se frustramos de alguma forma, seja pelo que for, mas a vida adulta mostra que quem suporta mais a frustração é muito mais feliz. Na verdade, as pessoas mais felizes não é que têm mais sorte, porque sorte não existe. É um merecimento do que a gente faz para crescer. Quem é mais feliz é quem sabe lidar com a dor, com a perda e com a frustração. E aí eu vou para a segunda, que é a repressão. Toda repressão gera perversão. Por que gera perversão? Porque quando você reprime, por exemplo, né, o que é comum aí, uma mulher perde um grande amor. Nossa, o amor da minha vida, eu me sentia tão bem ao lado daquele homem, né? E ele terminou comigo, acabou o relacionamento, se apaixonou por outra mulher. E aí? Eu não chorei, eu fingi que não era nada, eu fiquei com vergonha de admitir que foi uma grande perda e calei. Reprimi. Reprimi um ano, reprimi 5, reprimi por muitas vezes, a gente vê aí, 20 anos. E com o tempo, sabe o que que acontece com a repressão? Ela muda a tua forma de pensar. E aí você começa a pensar assim: nenhum homem presta, né? Os homens são todos agressivos, são todos machistas demais. Muda o seu conceito sobre uma energia que é bonita, que é o masculino, que não tem culpa da sua frustração. Na verdade, esse conceito que foi deturpado foi pela repressão. E assim com o trabalho, assim com a família, assim com o brilho da vida, se eu reprimi a minha dor por muito tempo, por perder um trabalho que eu amava, eu acho que realmente que não existe mais trabalho nenhum, que o país está em crise, que nada vai andar. Me coloco dentro de uma casa trancada e não tento fazer nada novo. A repressão, ela muda a tua forma de pensar, né? Tá juntinho ali, ó, é de pensar. A repressão muda a sua forma de elaborar um bom raciocínio. A repressão, ela faz com que você se torne uma pessoa diferente. Ela faz com que você tenha cada vez menos autoestima, capacidade de acreditar em você mesmo e no próximo. Seja quem você nasceu para ser. Olha só, é bem importante colocar aqui que eu não acho isso muito fácil, tá bom? Eu não tô colocando, não tô com uma varinha que se eu pudesse aqui, colocaria uma varinha mágica e mudaria a vida de muitas pessoas para ter mais prazer e mais alegria. Mas eu sei que não é fácil. Ser quem nós nascemos para ser é muito complicado se eu tô no caminho do perverso. Agora, se todos os dias eu fizer um pouco do que eu acredito, um pouco do que faz bem pro meu corpo, do que me dá alegria, do que me dá mais missão para ser útil ao próximo, cada um tem esse dom de ser útil, de ser feliz e de ser quem é. Mas é muito importante que você se conheça. E quando você nasce, quando você admite essa pessoa que você é, não tenta agradar o mundo, você olha o sol, pula e brinca com mais facilidade, que a alegria, ela pertence ao ser humano. Ela só fica escondida e muito pela repressão. E a mágoa é altamente destrutiva, por isso eu coloquei aí uma pedra em cima de uma pessoa, assim, um homem lá no fundo, sem falar, sem se mover. A mágoa faz isso com nossa circulação. O magoado, ele perde a capacidade de acreditar. Ele perde a capacidade de acreditar nele, porque a mágoa faz mal para quem sente. E aí você também deturpa a tua mente. Todos esses sentimentos mantidos, toda essa repressão, porque a mágoa também é uma repressão, ela deturpa a tua capacidade de pensar. E aí você começa a não ter mais a imaginação, a criatividade, o sonho que você tinha. Porque a mágoa, ela é densa, ela é pesada, ela prende o sangue e o humor bom, a capacidade de crer e de agir. Dependem de uma boa circulação. E a mágoa te amarra, te estaciona e te deixa aí
sem movimento para acreditar. E o que acontece de mais importante, eu botei essa menininha aí com o rosto de girassol linda, de mais importante que isso muda. A proposta desse vídeo de hoje é que você pense, reflita, deixa seu comentário aí para mim, separe um caderno, aproveite aí que vai começar o ano de 2020, escreva, tem frustração? Quais são? Né? Como superá-las? Será que eu posso tirar a culpa minha, do outro, e pensar diferente, que cada um fez o que pôde? Nós todos somos imperfeitos e estamos aqui no plano para evoluir. A gente começa a pensar diferente. Isso gera palavras diferentes. Pensamentos geram palavras, palavras geram ações, ações se tornam hábitos. Os hábitos influenciam o seu caráter e o seu caráter determinará o seu destino. Mude como você pensa. Tire a sua felicidade da mão do outro. Tire o movimento do país. Ah, eu só vou ficar bem quando passar a crise. A crise é uma oportunidade para você criar um novo trabalho. O seu caráter determina o seu destino. Então, o destino, ele pode mudar hoje. Depende do que você faça. Acredite e haja. O mais importante, eu vou ler as palavrinhas aqui, que a minha imagem está em cima dessas palavras. Nós temos que ter a palavra-chave aqui para essas mudanças: disciplina. Disciplina para meditar, que é uma sugestão que eu dou, se fizer sentido para você. Tem um vídeo aí, 6 etapas da meditação, tá na internet, liberado para quem quiser tentar começar, fechar os olhos e se ver, ter mais consciência. Com isso, aumenta aí a sua autonomia, porque você vai se conhecer. A segunda bolinha está consciência e autoconhecimento. As pessoas que se conhecem, elas têm mais poder para mudar. Se conhecer é fundamental, que você vai tirar a responsabilidade do outro. Pode ser através de um bom profissional, terapeutas aí de várias linhas diferentes. Fale. O frustrado tem que falar. O reprimido tem que saber que ele foi, que ele está reprimido. E aí, quando você aceita a frustração, reconhece a repressão, passa a chorar, a falar, se dá conta, você libera o um novo ser. A tua mente brilha e lindas ideias virão. Pode ter certeza que eu já vi isso acontecer com muitas pessoas. A gente fica mais bonito, a gente fica com mais brilho, porque quando você aceita que perdeu, quando você aceita a dor, dói menos. Incomoda menos porque vem o seu lado humano, o divino que habita em cada um de nós. A capacidade de acreditar vem da força divina que habita cada coração. Mas que você acesse, para que você acesse essa força divina, você precisa aceitar a dor, aceitar a perda. E com isso, aumenta a tua vitória, aumenta o teu poder de agir. E para finalizar o exercício físico, por quê? Porque o exercício físico libera o teu sangue, ativando a sua circulação, você tem mais ideias, a tua mente funciona melhor e você se frustra menos. Porque a frustração mobiliza teu sangue, prende a circulação interna e o exercício a libera. Um grande abraço. Eu vou finalizar aqui, fechando essa tela que eu compartilhei com você. Para que você use isso no seu dia a dia. Gratidão. Comecei esse vídeo do Perverso hoje no Rio de Janeiro. Eu tive que vir para São Paulo, então a conclusão dele vai nesse momento para você. Exatamente por que o Perverso faz bem, pode fazer bem? Primeiro, a frustração. Ela pode fazer bem porque quando você descobre que você está frustrada, você se conhece melhor. Você percebe que você precisa aceitar, você precisa ultrapassar. Você botou uma expectativa muito grande na vida ou no outro. E aqui é um plano de imperfeição. Todos nós erramos. A dor existe. Olha para o lado, a dificuldade é para todos nós. Todos se frustram. Não é só você. E aí, quando você aceita, você consegue transcender, transformar, perdoar. Com isso, você vai buscar
um novo dom, uma nova forma de ser feliz, um novo sentimento, vai mover. O perverso da frustração empurra você para ser mais forte e ter mais humildade. Quando você se reprime e descobre, é importante reprimir, mas saber, né? Você pode não perceber e sofrer aí 20, 30 anos. Mas se você se conhece um pouquinho melhor, que é a proposta desse vídeo, e percebe que a repressão foi sua, com isso você cresce, que você busca maior movimento. Quem é reprimido precisa, em primeiríssimo lugar, de movimento. Sair um pouco da cidade, talvez mudar o trabalho, mudar com quem você se relaciona, movimentar a tua vida. Isso acaba com a repressão. Então a repressão, ela é um perverso que empurra você para a mudança. Porque o reprimido, ele tem raiva. E a raiva move. É uma raiva positiva. Todo sentimento pode ser positivo ou negativo. E essa raiva aí, ela é positiva. Porque quem tem raiva sai do lugar e se movimenta. E depois de perceber a frustração e o ressentimento, vem o terceiro perverso, bom, a mágoa. Se você descobrir a mágoa, você vê que ela é um problema seu. O outro não pediu para você colocar um degrau lá em cima. O outro não pediu para você ter tanta expectativa. É uma questão sua. E quando você tira a sua felicidade do colo do outro, você tem autonomia. Então a mágoa foi um perverso que te ensinou. Agora, conte com você. O outro não pode ser uma necessidade. O outro é um luxo para você compartilhar a sua vida. Necessidade você tem de ar, movimento, ser útil, autoestima. Isso de coragem, isso são necessidades. O outro é um luxo. É bom compartilhar, mas nunca torná-lo acima de tudo. Seja o que for, o trabalho, o outro, a vida, é sempre uma nova oportunidade. Todo perverso vem para você se conhecer mais, ter mais humildade, que é a palavra-chave da felicidade. E com perverso, as pessoas que já sofreram são mais fortes. Elas são mais felizes porque elas sabem lidar com a dor. Quem já sofreu conhece a dor. Quem conhece a dor, conhece a luz. Ser feliz é uma escolha. Use esse vídeo no seu dia a dia. Não basta gostar, tem que praticar. Através do autoconhecimento, da disciplina, da meditação e do movimento, você transforma qualquer coisa na sua vida. Um grande abraço e muita força para enfrentar os seus perversos. Gratidão.